Fala galera, sejam todos bem-vindos ao meu canal Diário de Silva na área. Pessoal, hoje eu quero gravar a reação dos meus amigos escutando o ronco do Astra. Aí eu vou pegar eles aqui, pessoal, vou levar eles para dar uma volta e eu quero gravar a reação deles, como é que eles vão ficar, se vão ficar meio surpreso. Um já andou, um já sabe como é que ficou o som, mas o outro ainda não. O outro ainda não viu como é que ficou o ronco. Mas eu vou levar ele hoje aqui para dar uma volta, ver o que ele vai achar do ronco do carro, entendeu? Bora lá. Paramos aqui na casa dele aqui, vamos pegar ele aqui, velho. Já era. Tá ali, ó. Só de boa, fião, bora lá. Abrir a porta aí. A gente não vai montar aí já. Ô, é bom você não montar do outro lado, é que tem umas coisas, velho. Você vai montar do outro lado aí, que tem umas coisas aí. É galera, agora nós vamos ver qual que vai ser a reação dos caras ao ver, velho. Você consegue filmar aí, Léo? Pra nós ver? Pegar a reação do Kaique aí mais assim, ó. Ver qual que vai ser a reação. Procura ficar bem no meio pra aparecer, Kaique. Não precisa pegar eu muito não, mas o Kaique lá atrás lá pra ver qual que vai ser a reação dele ao escutar o ronco da moto. Tá aparecendo ali? Nossa, é mesmo, ele nunca andou, né? Não, ele ainda não, tipo, ó, você andou já, o dia que foi. Você viu no dia lá, né? Que a gente foi buscar o carro lá. Aí você viu lá. Ele ainda não. Assim parece que tá mais do aqui jeito... no meio aqui, cara. Apareceu assim. Do jeito que tá agora, parece que tava igual antes. Hã? Tá normal até. Parece que tá normal. Não, parece que tá normal olhando assim, ó. Deixa ele dar uma esquentadinha também. Tá dando pra ver lá atrás? Tá, ele tá rindo, não? O que você tá achando? Nem dá pra ouvir ainda o barulho. Normal, tá hein? normal, ó. Vai. Dá uma esticada embaixo da ponte, ó. Soltar na segundinha. Opa! Agora deu pra ouvir, né, cara? Agora se você falar que não deu pra ouvir, Que isso? vou te jogar pra fora do carro. Tá diferente? Não, ele falou pra mim, galera. Ele falou pra mim que o carro, se eu for sair pra trabalhar, mano, eu passei, tipo assim, a casa dele fica longe de onde eu passo pra ir trabalhar, velho. E fez barulho, cara, perto da casa dele. Eu filmei, não foi filmado. Eu tava deitado na minha cama de boa, ele passa fazendo barulho em frente de casa lá, aí tremeu tudo no meio dela. Ó, pera aí, nós vai lá no outro bairro ali, nós filmando comigo, cara, que você vai falar. Agora nós vai ver. Eita. Amarok. Agora nós vai fazer start. Engraçado que ele chega rápido o giro dele, cara. Não sei se é porque antes não chegava assim não, velho. Agora ficou bem mais aparelho. Vou sair e fazer, ó. Você viu que legal, cara? Nossa, mano, eu curti esse carro aqui pra caramba, velho. Depois que eu coloquei, mexi no escapamento, cara, até acelerar ele agora. Parece uma música. É música para os nossos ouvidos. Melodia. Aí a galinha entra na frente. Engraçado é que
pessoal, agora eu vou passar com o carro aqui, eles vão ver, quero ver a reação dele, você filma ver a reação dele e o carro quando for passar aqui, beleza? E mandar o cheiro de solda do escape, velho. Só que eu não confio muito no freio desse Astra aí, não. Não, é sério, ele mesmo falou que o freio do Astra é ruim. Dá pra ouvir de longe. Dá pra escutar de longe. Eu vou pausar aqui. Caramba. Nossa. Ficou diferente, hein? Uhum. Parece que tem um fôlego a mais pro carro, assim. Parece que o carro ficou mais solto, né? Parece que ele colocou outro um motor lá dentro. Nossa, parece que enfiou um bagulho lá dentro que deu uma... Tá dando uma sugada. Esse acabamento tá dando uma sugada. Caraca, não tá. Sobe na guia aí. Vambora que vai dar polícia. Vambora que não vai dar polícia, velho. Tem uma velha já ligando pra polícia ali, eu acho. Sério, cara, tá com o celular ela tava olhando pra fora. Ela tava olhando pra fora, ela saiu assim, velho. Eu não tô correndo, tô legalmente. Só tá andando, tá? Só tô andando. Não tô correndo. Pegou a reação dele? Peguei. Você fez aquilo lá que eu falei? Dá umas pisadinhas. Não, não pisar, só encostar o pé. Só encostando. Viu? Dá uma coisinha na barriga aí. Eu tô tentando pôr o cinto aqui, ó, não tá dando. 16 segundos esse aqui, ó. Caixa aí. O cinto não ia entrar. Ah, soltou. Cuidado com o cachorro. Ui, cortando pneu, velho. Cantou o pneu, velho. Você é louco, velho. Eita, pô, velho. Ainda bem que eu não fecho muitas curvas, velho. Senão agora ela ficou com medo. Ah, já acostumei. Você andava na gaiola, era pior. Ah, ganhou legal, danada. Ô, pera aí. Bora lá, né? Teve que parar pra fazer a thumb aqui, pessoal. Porque tinha esquecido da thumb, velho. Eles olharam.
Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, beleza? Essa aqui foi só mais pra filmar a reação mesmo do colega aí, mano, porque ele não tinha visto ainda, velho. O Astra, olha aí a marcha. Ele não tinha visto o Astra sem escapamento, sem ter mexido no escapamento, o som, essas coisas assim. E eu queria gravar a reação dele pra ver como é que ia ser, velho. E, mano, achei muito legal, velho. Achei muito legal e espero que vocês tenham curtido. Deixa o like aí, beleza? Se inscreve no canal pra ter mais conteúdo aí. E, mano, tamo junto. É nóis! Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me